é uma coisa que a gente não dá nem de explicar, né, Gilberto? Porque a coisa que a gente começou, tipo assim, a gente pensava que não... Eu mesmo, quando eu comecei por brincadeira. E depois foi dando certo aí, Gilberto. E tá vendo aí o público que deu esse DVD aí, ó. Mais de 1000 pessoas. Quero agradecer o pessoal aí, ó, que veio, o pessoal de Araguaína, o pessoal que veio do estado do Pará, do estado do Maranhão, que veio pra curtir o nosso DVD aí. A galera tá de parabéns, porque a galera sabe que não é fácil a gente mexer com o movimento reggae, porque o movimento reggae é um movimento que nós começamos, tem mais, eu particularmente, tem mais ou menos uns 3 anos que eu comecei a mexer, e foi devagarzinho, e deu no que vocês viram aí, ó. Eu quero só agradecer a galera aí, ó, que compareceu, porque foi uma festa muito linda. Só lembrar pra galera que em breve estamos aí lançando esse DVD, que vai ser uma coisa maravilhosa. Às vezes pra gente, quando a guerra sem querer, age inconsequente. Por quê? Por não saber. Mas diz o quê? O certo eu quero é nunca te perder. Eu não desejo. Desejo e espero que possa compreender. Eu amei minha vida. Fechando. Só você e mais ninguém. E de uma quinta. Esquece essa partida. Vamos ficar de bem. Diz o quê? Vai! Vamos fazer acontecer você o meu pessoas da minha família aí, ó. E tá mais ou menos a metade da minha família, mas tem mais ou menos uns 30 aí. Agradecer cada um que veio da minha família aqui, que dá uma força pro DJ Marquinhos Pedra. Dizer que não é fácil. É muita porrada, é do lado esquerdo, é do lado direito. Mas... tem que respeitar, tem que respeitar. Marquinhos Pedra aí, e essa música aí que rolou aí, que a galera curte, curtiu pra caramba, cantou juntamente com você, como é que é isso? Rapaz, Gilberto, essa música aí é uma música remix, versão. Essa música aí, ela veio de Imperatriz, Maranhão. Tem um pessoal lá que faz um reggae remix, Melody Doce Doce, que é o estouro aí, a música que é sucesso no Brasil inteiro. E essa música aí, ó, só, você viu aí como é que é, sucesso total. Vai, DJ!
Então, para esse DVD, você está programando um super lançamento. É, um super lançamento, Gilberto. Dia 9 de agosto, já está tudo programado. Para a galera estar aqui, ó, junto com a gente na Chácara Santa Rita. Dia 9 de agosto, vamos botar um telão aqui para a galera curtir o DVD todo, porque não é só os melhores momentos. Eu ia falar os melhores momentos, mas para a galera curtir o DVD todinho aqui, ó. Nós vamos aí uma festa de... Vamos começar mais ou menos meio-dia, vamos parar logo mais ou menos umas 10 horas da noite, porque... A partir de umas 7 horas, vamos botar o telão aí pra galera curtir esse DVD, que esse DVD saiu show. É o primeiro de muitos, com fé em Deus. Então, galera, olha só, vamos ficar agora com alguns momentos, dos melhores momentos aqui do DVD de Marquinhos Pedra, aqui na Chácara Santa Rita. Curta só um pouquinho desse mega DVD. Pessoas aqui na Chácara Santa Rita. Valeu, galera, que eu estou pra gritar!